continuamos nas grandes linhas, desta vez passando à questão do sistema da segurança social. O PS e o PSD têm demonstrado, pelo menos a nível de discurso, terem duas estratégias relativamente diferentes à centralidade da segurança social. O PS está demonstrado pelas medidas, aumenta a idade da reforma, baixa as prestações. O PSD seria, em princípio, muito mais favorável a uma proposta que inclinasse mais para a privatização, para fundos de capitalização, para abrir à banca. São estas, de facto, as únicas, porque isto é-nos dado como um discurso de não há opção e não há alternativa, porque o sistema está em falência, está em ruptura. São, de facto, estas duas únicas opções ou existe uma alternativa viável relativamente à sustentabilidade do Serviço de Segurança Social? Bem, o sistema não está em falência. O Fundo de Capitalização da Segurança Social tem cerca de 8 mil milhões de euros acumulados e, portanto, o sistema não está em falência. Neste momento ainda teve superávit até este ano, provavelmente terá déficit devido ao aumento dos subsídios de desemprego e de outras despesas. Mas o sistema tem superávit. Agora, não terá superávit eternamente, porque a taxa de relação entre os ativos que descontam em cada geração e os reformados que no mesmo período estão a receber pensões é cada vez mais desfavorável devido ao aumento da esperança de vida e à diminuição da natalidade. Portanto, no futuro é evidente que nós precisamos de uma reforma da segurança social. Ninguém sabe bem qual é a do PSD hoje em dia. Quando o PSD apresentou uma proposta, ela tinha a seguinte ideia: vamos criar dois pilares obrigatórios, ou seja, as pessoas descontam até um determinado valor para a segurança social pública e a partir daí para a segurança social privada. E, portanto, era uma forma de privatizar parcialmente, não é? Cortando verticalmente na escala social, na escala dos rendimentos e entregando, portanto, uma parte obrigatoriamente aos fundos de pensão privados. Neste momento não sabe qual é a proposta do PSD, nem sei se tem proposta, nem sei se a apresentará, enfim, faz parte do tal segredo, Manuela Ferreira Leite. Também vos devo dizer, toda a gente já percebeu, que o prestígio dos fundos privados para gerir as pensões é nulo hoje em dia. Enfim, espero que alguma voz se levante aqui em defesa dos fundos de pensão privados ou das experiências mais avançadas, como as do Chile, que privatizou completamente o sistema de segurança social para desgraça da população chilena, mas a experiência até agora é que o jogo, digamos, na valorização bolsista provocou rombos enormes nesses fundos e, portanto, não garante a sustentabilidade do sistema e a sua equidade. O Partido Socialista apresentou uma proposta diferente. A proposta de José Sócrates foi diminuir as pensões no futuro. Foi manter o sistema público, sem prejuízo de contribuições voluntárias para os PPRs ou outras coisas, mas são voluntárias, cada um faz o que quer, mas diminuir as pensões no futuro. E durante um tempo o Partido Socialista dizia que nos seus cálculos não ultrapassaria a queda de 20% das pensões no futuro, estamos a falar da próxima geração, daqui a 30 anos. Neste momento não há nenhuma dúvida que esses valores são falsos. Os relatórios da OCDE, do Banco Mundial, da União Europeia e das universidades portuguesas, não há nenhum que eu conheça, pode haver algum que eu não conheço, mas que eu conheço, são todos concordantes em pôr a fasquia entre os 40% e os 50%. Normalmente andam à volta dos 46% de queda da pensão futura constituída por quem tem hoje até aos 35 anos. E, portanto, essa é uma forma de resolver o problema, é reduzir as pensões no futuro. Eu creio que nós temos dois problemas, e é isso que a proposta do Bloco de Esquerda responde, que é saber se queremos, do ponto de vista da democracia, reduzir as pensões no futuro ou mantê-las. Eu creio que devemos mantê-las porque elas são constituídas pelos descontos das pessoas, são direitos das pessoas, mas temos um outro problema mais importante ainda, que é a geração para trás, a geração perdida. São aquele milhão de pessoas que têm menos de 400 euros de reforma hoje em dia. E, portanto, é uma geração que terminará nos próximos 10 ou 20 anos, enfim, conforme a sua esperança de vida, logo veremos o tempo que ela dura, mas que hoje está submetida às condições que derivam do que foi a economia portuguesa, do que foi a ditadura e do que foi a lenta recuperação da democracia e, portanto, é sacrificada por pensões extremamente baixas, ou seja, são os pobres em Portugal. E, portanto, a medida mais importante para combater a pobreza é responder a essas pensões mais baixas. Uma última pergunta. Há pouco tempo, num debate da televisão, eu vi o Augusto Santos Silva dizer que o PS é o único partido de esquerda democrática por oposição à esquerda não democrática em Portugal. Sócrates tem vindo a aprofundar e a desenvolver e a apoderar-se desse discurso
de líder da esquerda democrática. Aceita lições de democracia de José Sócrates? Aceito, aceito. Ele diz-me isso muitas vezes, não aceito lições de democracia de si. Eu digo-lhe sempre a mesma coisa, eu aceito de si. Aceito, naturalmente, aceito toda a gente. Mal de nós, se na política nós não tivéssemos que aprender lições uns dos outros, ou na vida, com certeza temos que aprender, incluindo sobre democracia, porque não há nenhuma democracia perfeita e, portanto, nós temos que aprender, com certeza que sim. Agora, o que é facto é que o Partido Socialista chama-se a si próprio o que quiser, eu não disputo nomes. O CDS pode-se chamar a si próprio Partido Popular, se quiser, é com eles. O PSD ainda se chama Partido Social Democrata, é com eles. Enfim, é uma coisa um pouco estranha, mas é com eles. E, com franqueza, o Partido Socialista ainda se chama Partido Socialista, também é com eles. Isso é inteiramente com eles. Cada um tem o direito de o fazer e isso seria falta de educação levar o debate político para a autodesignação. Portanto, se o Santos Silva quer dizer que ele é da esquerda democrática, que é a única esquerda democrática, que é a única pessoa que sabe sobre o futuro do país, à vontade, faça o que quiser. Agora, na política concreta, estes 4 anos e meio de maioria absoluta foram muito preocupantes quanto à democracia e quanto à esquerda democrática. Não porque não haja democracia em Portugal, há democracia em Portugal, mas porque a constituição de mecanismos de controle social, que são contestáveis, acho eu, por qualquer democrata, de qualquer opinião política, chegou a níveis preocupantes. O PS e o PSD fizeram uma revisão constitucional de propósito para permitir que possa haver buscas noturnas à casa das pessoas. Eu devo dizer-vos isto porque para um não-jurista, e eu sou um não-jurista, mas aprendi isto, cá está, mas para um não-jurista pode parecer uma coisa de menor, mas havia uma doutrina sagrada na Constituição portuguesa, que é que a polícia e qualquer investigação de comandado judicial pode entrar na casa da pessoa durante o dia. Nunca o pode fazer à noite. Podem fazer um bloqueio, podem pôr tanques à porta da pessoa para ela não sair, porque de manhã vão lá buscá-la com o mandato do juiz. Mas era impossível, impossível, uma das velhas tradições do liberalismo político mais digno, era impossível intervir na casa de uma pessoa, a não ser durante o dia. Foi feita uma revisão constitucional, a pretexto de qualquer coisa, só para conseguir este objetivo. Já para não falar da concentração no Secretário-Geral da Segurança junto da Presidência do Conselho de Ministros, ou seja, junto de José Sócrates, da coordenação de todas as forças policiais e das forças de informação dos serviços secretos portugueses, que é uma coisa que nunca se tinha visto. O PSD tinha tentado, para ser justo, tinha tentado, não tinha conseguido. José Sócrates conseguiu. Para não falar dos polícias que iam à sede de sindicatos para saber quem é que amanhã vai à manifestação, ou coisas deste tipo. Ou seja, nós tivemos deslizes, alguns deslizes e outros mudanças institucionais, que são diminuidoras da democracia. Mas, como imaginam, o meu querido ministro Santos Silva sempre esteve de acordo com essas medidas tão auspiciosas para a democracia.